Bom dia e bem-vindos a mais um vlog aqui no canal, mais um vlog na praia, né? Estamos aqui, a gente acabou de chegar da praia, tomamos banho já, lavei meu cabelo. De tarde a gente vai de novo, mas eu precisava lavar o cabelo, eu acho que eu tava uns 3, 4 dias sem lavar, tava muito oleoso, porque eu fico passando creme, né? Daí onde fica mais oleoso, porque o meu cabelo não é tão oleoso. Por isso que eu consigo ficar tantos dias sem lavar, né? Mas é isso. Daqui a pouco eu vou começar o almoço. Hoje a gente vai fazer camarão empanado. Então é bem facinho. Daí é isso. Eu vou gravar um pouquinho hoje. Acho que um pouquinho amanhã pra vocês também. Amanhã os meus pais já estão aqui. Daí o que eu consegui ir gravando pra vocês, eu gravo. O sol, gente, tá muito forte. A gente foi 8 horas pra praia. Quando a gente chegou lá, a gente já viu assim que a gente não ia ficar muito tempo. Porque tava um sol já de rachada. Era 9 horas a gente voltou. E 9 e pouquinho a gente voltou. E é isso. Deixa eu te mostrar o céu, pouquíssimas nuvens. Olha esse céu azulzinho, quase sem nuvens. Está um dia gostoso. Enquanto eu faço o almoço, a gente tá aproveitando, lavando os tapetes aqui. Daí a gente vai colocar estendidinho, que esse sol maravilhoso seca rapidinho, né? Fim da tarde por aqui, hora que nós iríamos na praia, mas tá muito vento, então eu vou preparar uma atividade pra Alissa, acho que eu vou fazer com tinta hoje, que ela tá querendo, pedindo pra pintar com tinta, acho que a gente vai fazer isso agora, aproveitar o fim de tarde. A Alice tomou banho, daí eu peguei um pouco da água com espuma da banheira e botei num saquinho. Ela me ajudou. Agora ela tá aqui feliz brincando. Ai! Ai, meu Deus, ai. Quanto frio! Tem um monte agora. Vai pisar? Vai pisar. Gente, a Alice jantou, agora eu vou aproveitar pra dar uma organizada aqui no quarto, que tá uma bagunça, olha aqui em cima da cama, a gente vai retirando roupa do varal, colocando aqui, então eu vou aproveitar pra organizar. Tô até aqui, ó, com as coisas já, separando o que é meu, que é do Xande, que é da Alice, pra ir organizando antes de colocar ela pra dormir. Gente, olha isso. Limpei tudo, organizei tudo, ficou só a roupa da Alice aqui, que eu acho que é mais fácil pra eu pegar as coisas, daí ficou short, blusinhas... Aqui tem uns vestidinhos, jardineira e a blusinha da praia, pijama,
calcinhas e calças que ela não usou nenhuma porque tá muito calor. Então eu trouxe isso aqui de calça, mas ela não usou nada. A minha roupa e do Xande eu mantenho na mala, mas eu também organizei. E aqui é sapato, tem roupa de que eu trouxe tipo casaco, assim, que a gente também não usa. Lá é a mochila de pesca do Xande, que a gente deixa aqui no cantinho do quarto as malas, assim, mas organizei, super organizei tudo, gente. Bom dia! Partiu, né? É, sextou hoje, partiu praia, já estamos indo, acho que é 8 da manhã, deve ser agora. Estamos indo já. Tchurú! Gente, chegamos na praia e será que essa lente tá suja? A gente chegou da praia, já tomei um banho, botei uma roupa de academia, que eu não vou fazer academia, mas a gente vai o quê? Dar uma limpadinha aqui na casa e daí é como fazer uma mini academia, né? E o Xande vai tomar banho e já vai limpar o banheiro, lavar o banheiro e eu vou o chão e tirar o pó também. Tá com bastante areia, porque tá um vento, gente, um vento. E esse vento só para depois que chove, porque é o que a gente chama de vento nordeste. E ele só para depois que chove. A gente tava na praia, já tava com super vento agora de manhã, mas dava pra ficar assim, sabe? Dava pra curtir. Mas a água fica bem gelada e fica com muito vento. À tarde é impossível ir. Fim de tarde, gente, é 100 vezes mais vento. Mas a gente vai limpar a casa aqui, fazer uma faxininha, fazer um almocinho. Adivinha o quê? Adivinha o quê? Adivinha o quê? Camarão. E depois da tarde a gente quer dar uma passeadinha numa cidade aqui do lado que a gente gosta muito, que é Criciúma. Então, a gente vai ver.
camarão quase pronto. Aqui tô cozinhando o arroz, é o que a gente vai almoçar. E daí o camarão que sobrar, que eu fiz um panelão, acho que tem um quilo aqui, eu vou deixar pra gente fazer pastelzinho à noite. Ele já assim ensopadinho, no molho bem temperado. Daí só compra massinha de pastel e só frita, fica uma delicinha. Chegamos no shopping, Dona Alice já tá no suco. Comprei um livrinho pra ela, tem uma banca ali de livros, ó. Aí comprei, olha que fofinho, Abrace-me. Ela adora esses livros que dá pra colocar a mãozinha. Agora a gente tá esperando nossa comida, já pedimos o suquinho no calzone. Só esperar a comida. Uhul! Tô muito americano, só comendo. Ó, batatinha. Saindo do shopping, gente, comprei na C&A uma regatinha igual essa daqui, só que preta, tava precisando. E a Alice, deixa a mãe mostrar um esmalte seu. Comprei na Bell Shop, eu acho. É uma loja só de cosmético. E daí eu achei o esmalte infantil pra Alice, porque ela ama pintar as unhas, gente. Ela ama. Só que esmalte de adulto é tóxico pra criança, né? Pra um pro pessoal. Só que daí eu queria um infantil mesmo. Daí comprei essa linha aqui. Gente, é uma linha da Impala. Muito fofo. Esse aqui é da Barbie. A gente comprou um rosinha e um roxinho pra ela. Daí quero pintar já amanhã. Daí eu mostro pra vocês. Tem mais, mamãe. Tem mais, pessoal. Ó, a Alice ganhou um roxo também, ó. Que lindo, gente. O esmalte da Alice. Muito fofo. É uma linha da Impala mesmo, infantil. Aqui, mamãe, aqui. Aqui, vamos botar na sacola da Alice, pessoal. A gente só vai abrir lá em casa, né? Abrir lá em casa. Isso. E por aqui, gente, já eu vou encerrar. Já são 7 da noite. Agora a gente vai lá pra praia, volta pra casa e descansar. O pai e a mãe já devem ter, eu chego lá. Amanhã eu começo a gravar o vlog do fim de semana pra vocês, tá bom? Então, um beijo enorme. Que Deus te abençoe. A gente se vê no próximo vlog. Tchau. E já vou dizer, o próximo vlog é o último da praia. Depois a gente volta pra casa. Tô com saudade de casa. Quem tá com saudade dos vlogs de casa? Mas é isso. Beijo.